fala meu povo Bizu do Edu estamos de volta hoje nós vamos ter uma aula vamos iniciar na verdade uma playlist nova sobre geometria nós vamos falar um pouquinho agora iniciando essa playlist sobre os entes primitivos ponto reta plano o que que significa cada uma dessas informações né E como que isso pode ser utilizado no dia a dia na parte da geometria como um todo ok? Então, se você ainda não está inscrito no nosso canal, eu peço que você aproveita esse momento, se inscreve, clica no sininho para poder receber as notificações e, se possível, também deixe seu like aí para ou seu dislike, né, para nos ajudar no canal. Acompanhe a gente até o final do vídeo. Eu espero que eu possa entregar para você alguma coisa que seja útil para que possa te auxiliar e te ajudar nos seus concursos, nos seus vestibulares, tá ok? Então, vamos começar sem mais delongas. Essa primeira parte da geometria ela realmente é um pouquinho assim até desagradável vamos dizer assim né o aluno fala é muito chato porque ele é do pô muita teoria mas é importante a gente saber a teoria então é importante a gente ter essa conexão inicial aí para que a gente possa ter um bom desempenho tá bem vamos começar o seguinte quando a gente fala em ente primitivo tá o ponto a reta e o plano a ideia é que eu não vou conseguir traduzir para você uma explicação onde eu vou fazer uma prova, um teorema, vou dizer que é assim por causa disso, não. É porque é, tá? É um daqueles poucos casos que eu vou dizer assim, por que que as desse jeito, Ledu? Porque é, é assim. Então, ponto. Qualquer é ideia de um ponto, né? Eu não consigo definir para você ponto, é uma, não dá para definir. Ponto, ele é adimensional, né? Ele existe e é representado por uma letra nosso do nosso alfabeto maiúscula. Tá? Então, o que acontece? A ideia de um ponto ela vai representar, por exemplo, uma estrela no céu. Né? Só que essa estrela no céu, quando a gente olha daqui lá, é um pontinho. Mas quando você chega lá, é um astro, é um negócio absurdo. Então, qual a questão da dimensão? Né? Um grão de areia, ou então até mesmo uma pessoa, quando você desloca uma distância muito grande, ele passa né, a representar um ponto. Então, a ideia de um ponto é isso: é ser adimensional, existir e ele não tem uma definição a gente diz que ele é representado normalmente por uma letra maiúscula do alfabeto, tá? Ah, no caso da reta, a reta também não tem uma definição. Alguns podem falar, mas reta não é um conjunto de pontos colineares? Sim, você pode até dar uma, né, uma sofisticação para isso, mas a ideia de reta é, na verdade, você ter dois pontos quaisquer distintos, né? Dois pontos quaisquer distintos, e aí você traçar aí um segmento que une esses dois pontos. Essa ideia de reta. Então, a ideia da reta é reta? Tem começo, tem fim? Não tem. Ela não tem nem começo nem fim. Se ela não tem começo, não tem fim? Então, como é que a gente representa uma reta? Né? A gente não representa uma reta, a gente não desenha uma reta. A gente normalmente coloca um pedaço da reta. Então, por exemplo, aqui, ó, quando eu iniciei esse traçado, né, se eu colocar uma flechinha para cá e uma flechinha para cá, eu estou dizendo que isso aqui não tem começo nem fim. E como é que a gente representa uma reta? Nós representamos através de uma letra do alfabeto minúscula R S T A qualquer letra minúscula Lembrando então que para a gente construir essa reta nós precisamos ter pelo menos né, no mínimo dois pontos distintos de forma que agora por esses dois pontos distintos só vai passar uma única e exclusiva reta legal com a ideia do plano né o plano ele tem aí uma região uma superfície 2D né, duas dimensões, como se nós trabalhando com duas retas, e como é que a gente representa um plano? Então, um plano é representado por uma letra grega. Legal. Mas como é que se constrói um plano? Né? Porque definição ele não tem, mas como é que a gente constrói um plano? Percebe que se eu tiver três pontos distintos, um ponto A, um ponto B e um ponto C, distintos, e não estando na mesma reta, ou seja, não colinear, já a gente vai falar sobre esse conceito, mas três pontos quaisquer distintos não estando na mesma linha. Observe que se eu traçar aqui, né, ligar esses pontinhos, eu vou estar formando a figura de um triângulo. Então a ideia de plano seria a existência de três pontos distintos quaisquer não coplanares. Aí eu consigo formar a ideia de um plano. Cadeiras, por exemplo, elas têm quatro pontos, né, de fixação com o plano. E às vezes ela fica meio balançando. Por que, do Porque você pode estar formando mais de um plano em relação àquela base que você tem do chão. Então, para que ela não balançasse, para que eu formasse somente um único, eu teria que ter três pontos de contato, três pontos de contato, forma somente um plano. Ah, então aquelas aqueles quatro pés ali, ele vai formar quantos planos? Pode formar até quatro planos, por isso que dá aquela possibilidade de estar, tá, né, dando aquela balançadinha. Tudo bem? Bom, essa primeira parte dos entes primitivos a gente não vai discorrer muito sobre ele, então, ou seja, não tem muito o que falar. É. Agora, disso, né, desse conceito, dessa desse ente primitivo, nós podemos estabelecer todos os outros, provar tudo o que acontece na matemática. A partir da geometria, todos os teoremas, né, todos os lemas, tudo que aparece eu consigo provar. A existência daquilo, desde que eu consiga estabelecer essa conexão entre o que eu conheço. Então vamos lá. Vamos começar com alguns conceitos que é interessante, né? O que, que são pontos colineares? A palavra colinear vem de colínea, ou seja, na mesma linha. Pontos que estão na mesma linha. Então, quando eu tenho pontos que estão numa mesma linha, conjunto de pontos que estão na mesma linha, eu formo uma reta, certo? Então, um conjunto de pontos que estão na mesma linha são pontos colineares. Diferentemente, eu posso ter alguns pontos, um conjunto de pontos, mas que não estão na mesma linha. Então, esse conjunto de pontos aqui, a gente chama de conjunto de pontos não colineares. Ok? Pontos coplanares vem da ideia de estar no mesmo plano. Então, nós temos vários planos. Né? Nós estamos no mundo 3D, nós temos vários planos. Eu tenho o plano da lousa, né? eu tenho o plano do teu caderno aí. Ou seja, nós temos planos distintos. Se os meus pontos estão no mesmo plano, eles são pontos coplanares. Se são pontos que não estão no mesmo pano, no plano, então eles são pontos não coplanares, percebe? Eu tenho aqui diversos pontos dentro, né, pertencente a esse plano alfa. Se o A e o C pertencem ao meu plano alfa, então esses dois são pontos coplanares. Observe que aqui eu dei a ideia de formar dois planos, né? então eu tenho um plano aqui e um segundo plano, como se fossem duas paredes, né? ligando. Você tem um plano lá e um outro plano aqui. Eu tenho alguns pontos que pertencem ao plano beta e um, alguns pontos que pertencem ao plano alfa. Observe que o ponto A e o ponto C aqui agora, eles não estão no mesmo plano. Como eles não pertencem ao mesmo plano, eles são pontos não coplanares. Legal? Tudo bem? Dando então, continuidade, nós vamos falar um pouquinho agora dos entes definidos, ou seja, nós tivemos os entes primitivos, né? ponto, reta e plano. Agora a gente vai falar um pouquinho dos entes definidos, ou seja, através da, dos entes primitivos eu consigo definir alguns entes. Vamos começar pela semi-reta. Então, a semi-reta é uma parte da reta. Nós temos uma reta completa, né? não tem no começo nem fim, uma reta. Quando eu ponho um ponto, ou seja, eu Parto de um princípio que eu ou começo dali ou termino, estou criando duas semi-retas. Né? Então tem uma reta, a hora que eu pego um ponto, eu separo essa reta em duas partes. Então eu tenho uma semi-reta. E eu posso estar tá vindo lá do infinito, partir de um ponto e vou para um outro ponto B indicando nesse sentido a forma de representação é uma semi-reta AB, onde começa no A e vai para o b. tá lá a setinha indicada. Edu, e se eu tivesse vindo do infinito e parasse num ponto, eu quero a outra parte, né? Aqui eu vi a parte da direita, a parte da esquerda. Eu peguei um ponto A aqui no infinito, né? E um ponto B onde eu parei. Observe que eu não vou representar por AB, é da onde eu começo para onde eu vou. Então é do B para o A. Então B para o A é a nossa segunda semi-reta. Então isso aqui é a forma da gente representar uma semi-reta. Lembrando que AB nesse sentido e o BA nesse sentido são duas partes diferentes, ou seja, duas semi-retas diferentes. OK? Com relação ao segmento de reta, aqui a gente começa agora com alguns conceitos interessantes. O segmento de reta, ele pode ser um segmento, né, segmentos, né? Vamos pensar em dois segmentos. Podem ser consecutivos, colineares ou adjacentes. Isso aqui confunde bastante, muitos alunos às vezes não prestam muita atenção num pequeno detalhe, mas faz toda a diferença na hora de entender um exercício, na hora da resolução deles. Consecutivo, né? Quando que dois segmentos são consecutivos? Eu preciso que eles tenham um ponto em comum. Eu tenho um segmento, tenho um outro segmento. Para que ele seja consecutivo, há a necessidade de um ponto ser comum. Então observe que eu dei dois exemplos aqui, ó. Eu tenho o um segmento AB e depois do B eu vou para o C. Observe que ele deu uma continuidade, ó. Então ele é consecutivo porque eu tenho um ponto B que é comum aos dois. Então o AB é um segmento, o BC é outro segmento. O AB e BC são consecutivos. Numa linha reta, eu tenho três pontos. Observe que o A e o B é um segmento, o B e o C é outro segmento. Lembrando que segmento de reta é aquilo que eu posso dar medida, né? é quando a gente faz algum cálculo nos exercícios, tudo é com segmento. E a representação, inclusive, de uma reta é através sempre de um segmento. Então, observe que AB e BC são dois segmentos que são consecutivos, porque eles têm um ponto em comum. Leidu, mas eu não podia também ter o AC, que é todo esse segmento, e o BC, que é esse pedacinho, eles também são consecutivos? Sim, porque eles têm um ponto em comum. Então, qual é a definição para que dois segmentos sejam consecutivos? Que eles tenham um ponto em comum. Legal? Quando a gente fala em segmentos colineares, eu vou trabalhar agora a ideia de que eles estejam colínea, na mesma linha, ou seja, na mesma reta. Dois segmentos são colineares quando eles estão em cima da mesma reta. Observe que esses dois segmentos aqui são consecutivos, ó, mas eles não são colineares, porque eles não estão sobre a mesma reta. Agora, aqui, tanto esse quanto esse são dois segmentos que são consecutivos e que também são colineares, porque eles estão na mesma reta. Então, aqui eu coloquei até quatro pontos para dar essa ideia. AB, CD são dois segmentos que são colineares. Ah, mas eles são consecutivos? Não, né? Então cada conceito é uma coisa. Para ser consecutivo, tem que ter um ponto em comum. Para ser colinear, tem que estar na mesma reta. Então o A com o C, o B com o D, são todos colineares. Legal? O terceiro e último conceito de segmento: dois segmentos podem ser adjacentes. Como é que eu sei quando eles são adjacentes? Quando eles têm os dois anteriores, ou seja, quando eles são consecutivos e também são colineares. Quando acontece dos segmentos serem consecutivos e colineares, nós vamos dizer que eles são adjacentes. Então nós temos aqui, ó, quatro pontos onde eu posso formar aqui vários segmentos. Se eu pegar o A com B e pegar o C com D, observe que A com B, C com D, eles não são consecutivos. Então não serve. Mas se eu pegar o AC daqui até aqui, pegar o CD, são dois segmentos que são consecutivos. São dois segmentos que são colineares, então eles não chamam mais disso, chamam de segmentos adjacentes. Então, alguns exemplos: AB e depois o BD. Tem um ponto comum? Tem, tem o Bzinho. Ó. Tem um ponto comum aqui em cima, o Edu? Tem o Czinho. É só olhar no nome do, do próprio segmento, a gente já vê se tem ponto comum ou não. Né? Ele tem um nome que repete. Agora, e se eu pegar o AB e o CD? Né? Se eu pegar esse AB e o CD, eles são adjacentes? Não. Por quê? Apesar de eles estarem na mesma reta, eles não são consecutivos, eles não têm um ponto em comum. Então, aí eu não posso defini-lo como sendo segmentos adjacentes. Legal? Essa parte aqui é um pouquinho complicada, mas se a gente, né, dá uma paradinha, volta, olha de novo, assiste, essa é a vantagem de você estar com a gente no canal aqui, que você pode ir e voltar várias vezes, e aí anota tudo bonitinho, deixa aí, faz aquele seu formuláriozinho, para que você já possa ter essa... Flexibilidade na hora do estudo, né? Ter sempre um formuláriozinho na mão ali, com todos o resuminho ali, para que você possa estar sempre à mão. O seu cérebro pensa bem legal quando isso acontece. Ele tem essa fonte de informação, tá? Então ele guarda melhor. Beleza? Para que a gente possa tentar entender isso que a gente conversou até agora, né? Sobre todos os entes primitivos e agora também sobre os entes definidos, vamos pensar um pouquinho aqui nesses segmentos de retas que eu desenhei aqui. Observe que eu tenho vários segmentos de reta. Né? Eu tenho o segmento AB, tem o segmento AC, tem o segmento AD, CD, BC, tem vários segmentos aqui só nessa linha. Aqui eu tenho o segmento FB, o FE, o BE, o EC e o EG e o CG. Certo? Então, então eu tenho vários segmentos ali. O que eu quero agora é eu vou estabelecer uma relação entre alguns deles nessa tabelinha e nós vamos dizer se ele é ou não consecutivo, colinear e adjacente. Tá bom? Então vamos começar assim, ó. AB e CD. Quem é AB e CD? Nós vamos olhar aqui no nosso desenho. O AB é esse pedacinho aqui e o CD é esse pedacinho aqui, tá? Vamos pensar primeiro nos consecutivos. Qual é a ideia de consecutivo? E aqui para a gente não errar, ele tem que ter um ponto em comum. Se ele tem que ter um ponto em comum, observe que eu tenho ABCD. Não tem nenhum ponto que repete neles, ó. Então não, não são consecutivos eles não são consecutivos, o que eu já posso responder direto lá no final? e também não são adjacentes. Por quê, Ledu? Para que ele seja adjacente, ele precisa ser os dois. Se ele não é um dos dois, ele já não é adjacente. Ah, entendi essa sacada. Legal? Vamos olhar para os próximos aqui e vamos responder o consecutivo. Ó. BE e EC. Mesmo eu não olhando aqui no meu desenho. Só de ver que tem um ponto comum, ou seja, que o E está nos dois, já posso vir aqui e dizer que sim, são consecutivos. Ó. Quem é o BE? Está aqui, B, é. Quem é o próximo? O EC, eles são consecutivos, tem um ponto em comum. Olhando para esse, F, B, C, G, não tem nenhum ponto em comum, então aqui é não. Observe que quando eu coloquei sim aqui, eu não fui lá e não coloquei nada, por quê? Porque pode ser que aqui seja sim, lá vai ser sim. Agora, quando eu coloco não aqui, eu já posso vir e nem preciso me preocupar com o adjacente, porque não é, entendeu? BD e CD, ó, oh, que legal, oh. O D não é comum. Quem é o BD? Ó, oh. BD, CD. Isso aqui tem um ponto em comum. Se ele tem um ponto em comum, então eles são consecutivos. ADBC não tem nenhum ponto comum, então não são consecutivos. Percebeu? Como não é aqui, eu já posso vir aqui e responder que não, então agora vamos ver se eles são colineares. Como é que eu vou ver isso? Vamos olhar aqui, ó: AB e CD. AB e CD, eles estão na mesma linha? AB e CD, sim, estão na mesma linha, então eles são colineares. Beleza? Tá. Agora vamos olhar para o BE. BE, tá aqui. CE, tá na mesma linha? Não tá, né? O e, C. então aqui é? Não, não tá. FB, então eu tenho aqui, ó: FB. E depois eu tenho o CG, C, né? FB e o CG. Observe que ele também não está na mesma linha. Então, eles não são colineares. Agora eu tenho o BD, que é esse daqui até aqui, e tenho o CD. Está na mesma linha? Sim. E aí, como eu respondi agora, sim aqui. Sim, aqui, sim aqui. Então lá eu posso dizer que é sim. Ledu, sim e não. Não. Tá ok? Então. Já deu não aqui, já deu não aqui, isso aqui é independente. Eu só quero saber se está na mesma linha ou não. Quem são? AD, que é esse segmento daqui até aqui, e o BC, que é esse segmento daqui até aqui. Sim, estão na mesma linha. Então, aqui ó, é um resumo bacana, né? Para você, eu vou até sair da frente para você pintar em uma tela bacana. E aí você tem essa noção bem legal dos três conceitos consecutivos, ter um ponto comum, colinear, está na mesma reta. E adjacente ser ao mesmo tempo os dois. Legal? Beleza? Medida de um segmento. Né? O que, que significa a medida? A gente medir mesmo né? a distância de um pedaço, um segmento de reta. Eu consigo vir aqui e fazer a medida. Como é que a gente representa essa medida de um segmento AB? Nós podemos representar por AB com um traço em cima, podemos representar como AB sem nenhum traço em cima, ou podemos escrever como mede entre. Parênteses, um AB com barra em cima. Tá? Então, esses três modelos aqui, ou formas de representação, estão representando a medida desse segmento AB. Né? Então, nós não temos medida de reta, e sim medida de um segmento de reta. Então, vamos dar um exemplo aqui para a gente entender. Ó. Seja um segmento AB que mede 3, um outro segmento de reta BC que mede 4, esses dois segmentos, o AB e o BC, eu escrevi errado aqui. Esses dois segmentos, AB e BC, são colineares, tá? Eu quero saber qual é a medida do AC. Então, vamos tentar entender. Primeiro, existem dois segmentos que são colineares. Para ser colinear tem um ponto em comum, tá? Representamos aqui esse segmento AB, cuja medida dele é 3. Representamos o BC, pois o ponto que é comum aos dois é o ponto B, né? Medindo 4. E ele quer saber quanto vale toda essa extensão, ou seja, quanto vai valer o segmento AC. Observe que o segmento todo aqui nada mais é do que você pegar o AB e somar com o BC, somar medidas mesmo. Então, o nosso segmento AC aqui seria você pegar o 3, somar com o 4. Isso significa que o nosso segmento total, né? todo esse segmento AC, ele vai valer aqui exatamente 7 centímetros. Legal? Com base na ideia de medida de segmento, nós vamos inserir o conceito de ponto médio. O que é o ponto médio? Seria um ponto, que a gente vai chamar de ponto M, de médio, né? Que está entre dois pontos exatamente no meio. Fazendo o quê? Dividindo esse segmento todo em dois segmentos iguais. Ele vai tra trabalhar a ideia de que o valor de A até M é o mesmo valor de M até B. Ou seja,. Todo esse segmento é a soma dos dois. Então esse segmento aqui é o dobro, né? Porque se eles são iguais, seria o dobro de um deles, ou o dobro de M ou o dobro de MB. Isso ajuda bastante a gente resolver alguns exercícios e inclusive algumas teorias para a gente poder estar tá justificando e provando. Um exemplo: se M é o ponto médio do segmento AB, determina o valor de x. Então vamos lá. Desenhamos aqui um segmento AB. M é o ponto médio. Essa medida de A até M eu chamei de X mais 6 e essa medida aqui de M até B eu chamei de 13, né? Quanto vale o valor de X? Percebe que se o ponto M é ponto médio, eu posso vir aqui e afirmar que X mais 6 tem que ser igual a 13, concorda? Esse segmento daqui tem que ser igual a esse segmento aqui. Então, essa igualdade permite que a gente encontre o valor de X, não é isso? Então, olha lá, o nosso X aqui... Ele vai valer 7 centímetros, seria 13 menos 6. Bacana? Tudo bem? Vamos fazer agora alguns exercícios que envolvem esses conceitos para a gente fixar bem a ideia e a gente vai encerrando essa aula de hoje, tá? Então vamos só mais alguns exercícios aí para deixar a ideia bem fixada. Vem comigo. Vamos fazer agora alguns exercícios, né? Do tipo que caíram em alguns vestibulares para a gente entender como que isso é cobrado dentro de um vestibular. Então nós temos aí o seguinte, ó. Os pontos A, B C estão dispostos nesta ordem em uma reta R. Não tem desenho nenhum aqui, Se o AB mede o quíntuplo de BC e o AC mede 60 centímetros, determina a medida do BC. É um exercício típico de quem não consegue, às vezes, interpretar o texto e aí acaba perdendo essa questão. Qual a primeira coisa que a gente vai fazer? Nós vamos colocar uma reta R aqui, beleza? Então nós temos uma reta R... E nessa ordem nós vamos colocar um ponto A, vamos colocar um ponto B e vamos colocar um ponto C aqui. Eu não vou me preocupar muito com essa medida, tá? Só vou colocar disposto nessa ordem, A, B e C. Uma informação importante que ele disse que o valor do AB, ele é o quíntuplo do BC. O que é quíntuplo? É cinco vezes maior que o BC. Então, dentro da minha lógica aqui, né, eu deveria ter feito um BC mais próximo, para ficar, né, que o AB é muito maior que o BC. Mas o desenho aqui é só para a gente ter essa ideia, essa noção. Outra informação que ele nos deu é que a medida do AC vale 60 centímetros. E o que ele quer que a gente calcule é realmente quanto vale esse BC. Então vamos chamar o BC aqui de X. Se o BC é X, quanto vale o AB? O AB não é 5 vezes BC? Então o AB aqui vai ser 5X. Mas o que é o AC? O AC não é o somatório desses dois segmentos? Você concorda comigo que o AC ó, é o valor da medida do AB somado com a medida do BC? Não é isso? E aí, isso aqui vale 60, isso vale 5x e aqui vale x. Tá bom, né? 60 vai ser igual a 6x. Daqui eu digo que o x vale 10 centímetros. Beleza? Calculamos o x. Mas o X é quem? É o BC? É, nós chamamos o BC, o BC aqui ó, de X. Então, o BC está valendo 10 centímetros. Mas não é que eu queria calcular? É, então tá feito, está resolvido. Está vendo? Interpretação de texto. É um exercício difícil? Não, não é um exercício difícil. Mas se a gente interpreta ele legalzinho, ó, ele vai que vai tranquilo. Tudo dentro dos conceitos que a gente viu na aula de hoje. Legal? Vamos para o próximo? Nós temos agora aqui o M, que ele é um ponto médio do segmento AB. E eu quero que você determine realmente quem é o AB dentro dessa estrutura de desenho. Olha só: a medida de AM vale x mais 3, a medida de BN vale 2x menos 5 e o AN vale 61. Vamos entender o desenho. Se o AB está aqui e o M é ponto médio, então eu já posso de cara dizer que o AM e o MB são iguais. Como ele disse que o AM vale X mais 3, então eu já posso afirmar aqui que o AMB também vale X mais 3, tá? Então, esse pedacinho aqui vale X mais 3, esse pedacinho também vale X mais 3, porque o M é ponto médio. Chique. Informação, AN vale 61 e BN vale 2X menos 5. Quem é o BN? Esse pedacinho aqui, ó. Então, 2X menos 5 é esse pedaço. O AN é todo esse segmento aqui que está valendo 61, Percebe que agora que a gente estruturou o desenho, ficou fácil de entender. Todo o segmento não é o somatório desse, mais esse, mais esse? Não é? Então, na verdade, eu posso dizer aqui que todo o segmento AN seria o somatório do segmento AB com o BN. Edu, por que você escreveu o AB? Porque o AB é o que eu quero calcular. Não é isso? Mas eu tenho que saber o valor de X. Então, se eu achar o valor de X, eu acho o AB. Só que o AB, na verdade, nós podemos dizer aqui, ó, que o segmento AB, ele é o dobro de x mais 3, você concorda comigo? Né? Se o MB é, 2, é x mais 3 e o AM é x mais 3, então isso aqui é o dobro de 2x, né, o dobro de x é o dobro de x mais 3, tá? E aí a gente pode substituir aqui e acabou o nosso problema. Quem é o AN? O AN foi dado, 61, quem é o AB? É o dobro de x mais 3 e quem é o nosso bn nosso bn é 2x menos 5 abrimos a distributiva aqui 61 vai ser 2x mais 6 mais 2x menos 5 somando os iguais aqui nós temos ó 61 6 menos 5 vai dar 1 vem para cá menos 1 2x com 2x dá 4x logo o nosso x aqui seria 60 dividido por 4 60 dividido por 4 isso aqui dá 15. Esse é o valor de quem? Do x. Mas a gente quer saber o valor de quem? Do AB. Então, para que a gente possa agora finalizar o nosso exercício, o AB vai ser duas vezes o x mais 3. Ó. Então, o nosso segmento AB vai ser duas vezes. O x que a gente acabou de calcular aqui, que é 15. 15 mais 3, então o nosso AB vai ser o dobro de 18. Acorda? 15 mais 3, 18. O dobro de 18, 36. E a gente acabou de resolver aqui o exercício bem tranquilo, envolvendo só a parte de conceito. Beleza? Hoje a aula para por aqui, a nossa próxima aula, né, vai ser sobre ângulos. A gente vai conversar um pouquinho dos ângulos. E na nossa playlist aí nós vamos ter mais algumas aulas todas vinculadas a esse conceito. Espero que você continue conosco. Espero que eu possa ter agregado aí algum conhecimento que você já tinha e melhorou ou que você não conhecia, que eu trouxe para você. Se isso aconteceu, por favor, deixe seu like, inscreve no canal e ative o sininho. É muito importante você estar comigo e interaja, interaja comigo. Coloca aí, diga o que, que te ajudou, o que, que não te ajudou, o que, que poderia ter sido feito. Qual exercício que eu não fiz aqui, que você gostaria que a gente fizesse. A gente cria para você essa estrutura. Quanto mais vocês demandarem, melhor fica para que eu possa te auxiliar, tá bom? Então, eu agradeço demais estar comigo aqui até esse momento. Forte abraço e para não perder aquela mania, bisu do Ledo. Tchau.